pareci na Sônia Abrão, porque meu vídeo ficou show. Fiz a onda da fofoca e zoeira. Muito boa tarde, Brasil. Começando mais uma Tarde é Sua aqui na nossa Rede TV. E com eles, né? Vamos começar com o nosso time aí, Vladimir Alves e seus bochichos. Boa tarde, Vlad. Boa tarde, Sônia Abrão. Boa tarde a todos. Olha, tem a filha de uma famosa falando que a mãe dá trabalho. Eu vou contar. Quero ver essa, viu? Tiago Rocha, sempre sabendo de tudo. Vem pra cá, Tiago. Boa tarde, Sônia Abrão. E gente, a Fazenda pegando fogo. Biel. Ah. Vai escolher quem? Jojo Todinho. Só vai, né? E aí a Jojo tá esnucada, Sônia Abrão. Eu imagino. Chaleira vai apitar hoje aqui no nosso programa, viu? E também Felipe Campos e seus bafões. Cadê você? Wesley Felipe? Safadão perde contrato milionário por causa da mulher, viu? Sério? Caramba. Vai concorrer com o marido, é isso que dá. É isso que dá, né? Então, aí. Ele tem notícia pra gente também, exclusiva, é uma resposta a uma notícia que saiu aí e que ele conseguiu com exclusividade. Vamos lá, fala, Bruno. Boa tarde. Boa tarde, Sônia. Boa tarde aí, Felipe, Thiago, Vlad. Boa tarde, um abraço pro pessoal de casa que tá ligadinho aqui no A Tarde é Sua. Sim. Pois é, vamos falar, Sônia Abrão, de um dos maiores humoristas, né, que nós temos aqui no Brasil, que o público tá morrendo de saudades na TV aberta, né? Não que eles não estejam aí tocando os projetos dele, tá gravando filme, tá gravando série, mas o público quer vê-lo de volta à TV aberta, que é o nosso querido Maurício Manfrini, mais conhecido aí, né, como Paulinho Gogó. Verdade. Pois bem, Sônia Abrão. Então, o Paulinho Gogó, há duas semanas atrás, foi ventilada aí uma informação que ele estaria sendo sondado pela TV Globo, né? Depois que a Globo tirou do ar aí o Zorra Total, a escolinha do professor Raimundo, queria em 2021 aí reestruturar o núcleo, né, humorístico do canal, e o Paulinho Gogó seria a peça fundamental para essa reestruturação. Isso há duas semanas, né, essa notícia saiu. Ele foi às redes sociais dele, tratou de desmentir tudo isso, né, ele até postou no Twitter dele que ele tava igual chifrudo, não tava sabendo de absolutamente nada. E aí, ele postou isso no Twitter dele. Isso há duas semanas. E essa semana, aí sim veio uma informação com muita propriedade, inclusive pessoas afirmaram aí nos bastidores que teriam visto o Paulinho Gogó nas dependências da Record. E aí já não é nem virou mais interesse. Um escândalo, foi. Isso, não é nem mais interesse, não é nem mais sondagem, aí é informação concreta que ele teria acertado com a Rede Record para fazer parte aí do novo programa do Geraldo Luiz, né? Vai ser lançado em fevereiro de 2021. E aí eu fiquei píssica com ele, porque, puxa vida, ele saiu da praça dizendo pro Carlos Alberto que era um outro projeto da vida dele, plataforma, streaming, cinema, outras coisas. Aí vem a notícia de que ele teria assinado com a Record, eu falei, poxa, mas que tremenda traição com o Carlos, eu fiquei doida da vida. Mas você foi atrás da verdade, né? Exatamente, Sônia. Então agora não vai ter boato, agora não vai ter especulação. A gente foi atrás do Paulinho Gogó. Sim. Vocês vão ouvir aí da boca dele se de fato ele assinou, né? Fechou com a Rede Record para fazer parte aí desse novo projeto ao lado do Geraldo Luiz em 2021. Então o Paulinho Gogó tem um recadinho com exclusividade aqui para o nosso programa. Olá, Sônia Abrão, tudo jóia? Aqui Maurício Manfrini falando fato venéreo, Paulinho Gogó. Sônia Abrão, um beijo para você, para todo mundo aí do A Tarde é Sua. Um beijo, Tiago Rocha, meu camarada, meu fechamento. Felipe Campos, um abraço para você. Vladimir, um beijo para todo mundo que estiver no estúdio do A Tarde é Sua. Sônia, deixa eu dar um recado aqui para não tomar muito seu tempo, fazer você rapidinho, tá? Saiu uma notícia semana passada de que eu estaria assinando com a Globo para fazer um dos projetos de humor da casa depois da saída da escolinha do professor Raimundo, do Fora de Hora e do Zorra Total. Não procede, ninguém me ligou, ninguém me falou nada, não mandaram WhatsApp, ninguém me sondou, ninguém ouve nada disso. Então não é fato venéreo, essa notícia não é fato venéreo, tá? Aí ontem saiu uma notícia de que eu estava praticamente certo com a Record e assinar para fazer o programa do Geraldo Luiz. Não é fato venéreo também, errado, mentira, não é fato venéreo. Nada contra o Geraldo Luiz, que é meu fechamento. Nada contra o elenco, que, pô, conheço a maioria, todo mundo show de bola. Nada contra a emissora, nada contra ninguém. Só que não procede, não é verdade. Há um tempo saiu uma notícia que eu faria a escolinha do professor Raimundo. Com a minha saída do SBT, eu faria a escolinha do professor Raimundo. Não tem como, porque eu fiz a escolinha do professor Raimundo, a original, do Chico Anísio. Então, essas escolinhas são de atores fazendo personagens que já trabalharam na escolinha. A não ser que alguém fizesse o Paulinho Gogó. Mas também não é verdade, tá certo? Não é fato venéreo.
Então, eu tô mais perdido que cebola e salada de fruta, Sônia. Eu tô mais por fora que cotovelo de caminhoneiro. Fiquei perdido ontem nas redes sociais, não domino muito bem isso. Fiquei respondendo, mentira, mentira. Não é fato venéreo, não. Então, é mentira. Essas notícias todas são mentiras, essas notícias todas. O que é verdade, o que é fato venéreo, é que eu estou cumprindo compromissos que eu assumi com o Multishow e tô lançando agora, fazendo as chamadas, fazendo as entrevistas, do lançamento do filme do Paulinho Gogó, no Gogó do Paulinho. Sim. Essas são notícias verdadeiras que eu tô passando pra você aí, tá bom, Sônia? Um beijo, né? Fica com Deus aí, todo mundo. Um abraço. Eu gravei uma música também com o Grupo Molejo, Não Paga Nada Pra Sonhar. Pode rir, não paga nada pra sonhar. A gente pode imaginar, eu e você e o paraíso. Um beijão pra você, Sônia Abrão. Um abraço pra todo mundo. Tamo junto de menstruado que ele tem dinheiro. Como é que história? Muito bom. E ele é bom de samba também, isso a gente já sabe, né? Olha aqui, vou agora pra uma outra informação que você tem, que eu acho muito importante, é uma resposta a um fato que mobilizou aí todo mundo, não só de redes sociais, mas o público no geral, né? Pode falar, Bruno. É isso, Sônia. A gente tem acompanhado de perto, né, a história dos cachorrinhos abandonados pela Cláudia Ohana, o Thor e o Tigrão. A gente trouxe informações sobre eles há um mês, praticamente, aqui no A Tarde é Sua. Eles permaneciam lá, né, na ONG, na Toca do Bicho, muito bem cuidados, por sinal. Não tinham sido adotados ainda. Isso, eles não tinham sido adotados, o pessoal revelou pra gente lá, né, relatou uma dificuldade muito grande, porque as pessoas, elas preferem cães de pequeno porte e não cães de eles grande porte. E eles são, né, mestiços de vira-lata com pitbull. Tem até a história do Tigrão, que é mais tristinho, mais cabisbaixo, tem algum tipo de trauma que a gente não sabe muito bem, né, ele é bem ressabiado, muito assustado. Ele é desconfiado, e aí, tadinho. É, alguma coisa o traumatizou que a gente não sabe muito bem. E aí nós entramos essa semana novamente. Foi como, Sônia? Vai ver que fui eu. Ela disse que pegava pau pra bater nos cachorros, tá louco? Eu não queria colocar assim, mas a gente imagina que seja isso mesmo. Então, Sônia, aí a gente entrou novamente em contato essa semana, né, com o pessoal lá da Toca do Bicho, pra saber se aquele apelo que a gente tinha feito naquela oportunidade, se tinha surtido efeito, se eles tinham aí sido adotados. Adotados. Pois é, infelizmente... Não, porque a Cláudia Ohana só vai sair da geladeira quando o Thor e o Tigrão forem adotados, não é mesmo? É verdade, ela tá aqui. Então pode deixar aí na geladeira. Pode deixar, porque não eles foram, não foram adotados. Não foram, não foram adotados, Sônia. Quantos e pra piorar essa história? Tem pra piorar ainda. Não é que eles não foram adotados. Não teve uma única pessoa que ligou pra tirar dúvida, pra mostrar interesse. Absolutamente nada disso. Eles permanecem lá. Gente, olha eles aí, o Tigrão e o Thor. Por que a Cláudia Ohana não pega de volta? Que ela falou que ela precisava de uns tempos. Os cães não dão. Se ela quiser levar, eles se recusam. Ela falou que ela precisava de... Vocês não estão lembrando. Ela falou, eu preciso de um tempo, porque agora começou esse negócio de pandemia. Vê se ela foi buscar. Não, mas agora ela... Agora, 8 meses graças, depois... Às vezes a pessoa esquece, Sônia Abrão. É claro. Conversa fiada, Thiago. A gente entrou em contato pra saber se a Cláudia Ohana também tinha tentado aí saber informações dos bichinhos, né? Porque ela disse que devolveu, porque ou era a casa, ou era elas, tava destruindo a casa, mas que ela tinha muito amor pelos bichinhos, coisa e tal. Isso, ela não mandou um único saco de ração, nunca ligou pra saber deles, nunca os visitou. Então, Cláudia Ohana não vai buscá-los jamais, com certeza. Além de ela ter devolvido os cachorros, ter abandonado... Ela nem ajuda também, assim, não dá um saco de enquanto ração, não faz adotados. Nada pelos cachorrinhos? Zero, contato zero, preocupação zero, satisfação zero. Não dá pra pôr duas vezes? Dá sim. Não. Aliás, vamos pôr mais duas, uma pelo Thor e outra pelo Tigrão. Né? Então coloca por cada Cláudia Ohana mais três. Cláudia Ohana, tricampeã da geladeira. E tem que congelar a beça. Que judiação, vamos aproveitar, gente. Né? Se alguém tiver porque interesse em isso adotar... Isso já era na pandemia, quer dizer, a gente conta aí 8 meses praticamente. Foi mais lá no começo. Deve ter pelo menos uns 6 meses essa história. E os bichinhos, ninguém adotou realmente. Vamos ver o vídeo do Thor e do Tigrão, então, Bruno? Vamos lá, vamos saber como é que eles estão. Nós temos um videozinho deles aí pra galera ver. Tá. Boa tarde a todos. Boa tarde, Sônia. Boa tarde. Quem lembra da gente? Sim. Thor e Tigrão. Infelizmente ainda estão aqui no sítio. Porque é sempre complicado a adoção de um cão de porte grande, seja ele filhote ou adulto.
esse bocão. Os dois ainda se enquadram como filhotes. Olha! Olha, por isso existe muita energia para queimar. Uhum. Né, Thor? Sim. Esse é o Thor. Então, se vocês puderem continuar ajudando a gente, mais uma vez a gente agradece. É projeto Toca do Bicho. Uhum. Desculpa aí, é porque falar deles assim, depois de tanto tempo, ainda é complicado. Né, Thor? Oi. Ah, aí. Senta. Aí. Isso. Que bonitinho. Muito bom, garoto. Muito bom. Aí é o lar deles aí, né? Obrigado, pessoal. Deus abençoe a todos. É, vamos esperar. Olha, esse foi o Cecílio Júnior, adestrador da ONG Projeto Toca do Bicho, falando com a gente sobre o Thor e o Tigrão, que ainda não foram adotados. Olha, eu vou fazer... tá? E aí é só vocês acessarem lá a Toca do Tigrão, quem tiver qualquer interesse. Toca do Bicho. Olha, eu vou ser bem sincero, se eu tivesse, eu pudesse ficar com um só, eu ficaria. Ué, mas pode. Pode com um só? Pode, claro que pode. Então eles podem ser adotados de forma independente, mas aí tá no Rio de Janeiro, não é? Um vive sem o outro tranquilamente. Sim, é, você pode adotar um ou outro, ou os dois, quem quiser, eles precisam de um lar. Leva os dois, né? Não, espera um pouquinho, deixa ela voltar, depois a gente... Tá, redes sociais, Bruno Tálamo. Eu tô no Instagram, no @BrunoTálamo, e tô no meu site também, que é o brunotálamo.com.br. E só pra finalizar essa história do Thor e do Tigrão, sim, Sônia, eles estão castrados, vermifugados e vacinados. É só chegar lá, assinar a papelada e levar aí dois amigões ou um amigão só, não tem problema. É isso, Sônia. Obrigado. Tá, e obrigada, Bruno Tálamo, né? Fica o apelo do pessoal da Toca do Bicho. Quem quiser adotar o Tigrão ou o Thor ou os dois juntos, eles continuam lá esperando um lar, tá certo? O Xixo Vladimir Alves. Opa! Boa tarde, grupo! Boa tarde! @ Vladimir Alves, me segue lá no Instagram, obuchicho.com.br. Ela tem tudo sobre a Fazenda, tudo sobre os famosos. Eu falei no começo do programa que a filha de uma famosa falou que a mãe dá trabalho. É, você falou, a hora que você entrou aqui. E realmente, segundo a própria filha, a mãe deu trabalho para decorar a mansão onde a mãe vive com o filho. Decorar? Ela era arquiteta, a filha. Só que a mãe deu muito palpite. Nossa, que lindo! Que lindo. Ó, essa casa, essa mansão... Você não acha que essas cadeiras parecem cadeira de barbeiro? Não. É lindo, conceito, né? É chiquérrimo? É. Ah, eu acho que parece cadeira de barbeiro. Dessa, você não paga menos de R$3.000 cada uma. Porcaria, não quero. ela tá vendendo essa mansão. Não vai ser convidada para o jantar, não vai. E eu fui no casamento dela, acredita? Se foi? Eu fui no casamento dela, de Penedra. Tá vendo que dá? 5.265.000 reais. Não, tá bom. 5.265.000 reais. Esta casa, ela está vendendo porque ela falou que ela quer pisar na terra. Ela não quer mais saber de viver na cidade grande. Ela Sério? Quer ir pra fazenda plantar alface. Mas foi a filha que decorou toda essa casa. Você foi no casamento dela? Eu fui no casamento dela. Foi nessa casa? Não, foi num buffet. Aqui em São Paulo? Em São Paulo. Acho que foi em Pinheiros. Faz tempo. Ô, Vlad, mas pra você me falar que uma casa vale 5.265.000 reais, você tem que me descrever ela muito bem. Muito bem, vamos lá. Ó, esta casa fica em condomínio imobiliário. Ela é de uma apresentadora. Ela é de uma apresentadora. A filha dela que fez todo esse projeto aí da Os projetos interiores, olha só, ó, não é qualquer bagunça. Projetos interiores foram concebidos pela filha, olha, já tem a arquiteta. Tem academia, ó, essa academia. Então, aí é um condomínio. É um condomínio, condomínio que fica ali na Cidade de Jardim. Custa 5.265.000. Esta garagem é privativa. Isso é uma casa, é uma casa condomínio. Em um condomínio. Mas esse carro, põe o carro e sobe no apartamento da pessoa? Não, já é uma casa. É uma casa térrea. Ah, é uma casa. É um condomínio.
E aí você já tem a sua garagem privativa. Entendi. Olha só o tamanho da garagem. Essa garagem é privativa. Uhum. A piscina é do condomínio. São duas piscinas. Uma adulto e uma infantil. Mas é de lajota? Olha lá. Quiser, mas se você quiser colocar uma piscina na sua casa, você pode. Tipo do Thiago Rocha. Ah, não, a dele é pra aí fora. Depende de condomínio, mas normalmente não. Se já tem a piscina, né? Olha essas cadeiras lindas, olha essa mesa. A cadeira é linda, Vladimir, você tem um péssimo gosto. Condomínio fechado, parece cadeira de barbeiro, um horror. Condomínio fechado, tem piscina, olha essa sala. Aí é o home theater. Quiser assistir? Home theater. Quiser assistir cinema lá com seus filhos, você leva aí pra essa sala. É o home o quê, Vlad? Isso daí. Olha essa sala. Ela aí tem filhos? De leitura. Atriz, essa artista? Tem filhos. Tem três. Três? Eu achei que fosse um casal. Pequenininho? Não, se a menina é arquiteta e decorou a casa, só se fosse gênia, né? Precoce. Olha, lindinha! Toma. Lindinha! Pega toma. Ali, ó. Pega, pega hoje o copo de pega o tijolo. Né? Gente do céu, ainda bem que amanhã eu não venho. Ainda bem que amanhã é quarta-feira. Tava distraído. Meu Deus do céu. Tava distraído. Ele vai descer pra praia. Direto de esquerda. Na verdade, são três filhos e mais um que mora com ela. Então são quatro. Quatro. Tem uma menina de dois, tem um menino de três. De dois o quê? Dois anos? Não, peraí. Vocês estão confundindo a minha mente. Realmente, são três filhos. O que ela tem são três netos. Três filhos e três netos. Nossa, então uma filha é publicitária, a outra é arquiteta e tem um menino mais novo que eu não sei. Olha essa cozinha. Que cozinha bonita. Essa cozinha. Você reparou que muitos ambientes usam luz natural? Então se você comprar essa casa na minha mão, você não vai gastar muita energia. Tem isso. Ela viveu 11 anos nessa casa. Nossa. 11 anos. Até agora, ou ela já tinha saído da casa e agora colocou faz 11 anos que ela mora. Então, morando. Tá morando, tá morando. Mas quem comprar, ela falou que ela quer ir pro sítio, quer plantar alface. É porteira fechada, leva os móveis todos? Não. Ela falou que quando ela viu esse imóvel, o que chamou a atenção dela foi a segurança e a localização. Tá, é bom. Cidade de Jardim é zona... Zona Sul. Zona Oeste. Entre a Zona Sul. Zona Oeste. Então, Oeste. Área do terreno, 501 metros quadrados. 5 milhões 265 mil. Tá. Quanto a gente pode vender essa casa? Porque a geladeira daqui é a mesma que a geladeira de lá. A geladeira daqui é a mesma de lá. Vai querer vender o estúdio. Vender essa casa aqui, ó. Olha lá, a geladeira é igualzinha à do Tarde é Sua. Igualzinha. Muito legal, essa cozinha é linda. Eu moraria na cozinha. Olha lá. Ó, tem área de terreno, 501 metros quadrados. Área útil, 383 bom metros terreno, quadrados. Bom terreno, bom terreno. Quatro suítes, seis vagas na garagem. Olha lá a nossa geladeira, olha lá. É isso mesmo. Olha lá, queremos porcentagens. O que ela fez? Tem um quarto que ela transformou em closet. Ela decidiu transformar um quarto para colocar as roupas, as maquiagens. Esse daí, ó. Mas a casa é muito bem feita, hein? Muito boa. Não? E foi muito a menina lá que a filha dela... Tem 3 anos de idade, né? É, que é arquiteta. Ah, que é arquiteta. Fica fria, vai ter volta. Vai ter volta. Bom, e aí, Vlad? Tem muita gente interessada. Que tem aí? Interessado. Mas o que, que tem de mais? Você quer saber os dados técnicos do imóvel? Então vamos lá, ó. Fica em um condomínio fechado. Tá. Lá tem praça de leitura. É um condomínio fechado aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo. Tá. Praça de leitura. Cidade de Jardim. Cidade de Jardim. Piscina adulto infantil. Tá. São quantos cômodos? Tem terraço. As suítes são quatro. Tá. São quatro. Quatro suítes. Tem espaço fitness. Tem a suíte master. É só você contar. Hã? Só você contar. Tem quatro e conta. Eu tô falando. Quarto que foi transformado em closet. E tem o banheiro da suíte master. Bonito. Porque, senão não é suíte, né? Tem um quarto também do filho dela. Essa parte eu gostei. Esse jardim. O ali. Projeto do interior deste imóvel foi concebido pela filha desta artista, que é arquiteta. De 3 anos. Hã? De 3 anos. De 3 anos, também? Felipe. Você também? Arquiteta. Tem cozinha espaçosa, academia no condomínio, garagem privativa, home office. Fala o nome da filha pra gente matar logo. O nome da filha? É. Da arquiteta? É. É Tabata. Olha, Tabata. É a gênia. Ah. A Tabata que era do X-Calypso. Beijo, Tabata.
Ó, quem é? É ela da Tabata do X-Canex? A Tabata não, a Tabata tem... é aquela da mostrou da o living. Jane, não é? Aí, ó, o living aí, ó. Em zigue-zague. Olha, isso é difícil fazer. É, mas dá tontura esse. Esse living, olha, ela caprichou, hein? Mas é lindo demais. É lindo, mas eu caio. Sabe o que eu tava reparando? Olha essa sala. Que a casa da Ana Maria Braga cadeira, já é um gente. Cenário, né? Como que pode não achar uma cadeira dessa linda? É um como que pode mesmo. Não achar uma tem cadeira lá nos barbeiros, tem lá nas. Naqueles negócios que eles ficam fumando narguile, como é que chama? Tabacaria. Tem todas essas cadeiras lá no Sapopemba. Não gostei. Todo mundo. Ó, tem a sala de jantar, que é essa daí. Olha que vocês gostaram lindo. Das cadeiras. Lindo. Sim. Tem essa sala aí, o cinema. Como é que chama o cinema? Home Theater. Como chama? E a professora falava Home Theater. É, TH. É? Home Theater. A língua é entre os dentes. Não, mas ó, 5 milhões. Tá vendo? A maioria dos espaços mas tem essa que luz que ela natural. Quer vender? Porque ela quer morar ela no quer sítio. Ir pro sítio. Ela quer comer alface. Ah, não é possível que a pessoa quer trocar uma mansão dessa a comer alface. Tá, mas você não sabe como vai ser a casa do sítio. Olha lá, ela quer ir pro campo. Aí, ó. Olha lá. No programa Sônia Abrão. Ela tem vontade de pisar na terra. Ah, não é possível que a pessoa vai trocar essa coisa, essa casa linda. Não, você sabe que eu fui no casamento dela? Deve ter goteira, deve ter rachadura, alguma coisa. Inunda, não tem nada disso. É, ninguém vai mudar, deixar uma casa dessa, uma cozinha. Será que tem infiltração? Aquela foto da garagem? Daquela ilha incrível no meio da cozinha. Lindo, né? Eu vou dar mais um recadinho, na volta ele já revela quem é. E eu vou falar, tem reclamação contra Vladimir Alves. Reclamação? Acabei de receber aqui, Duas. Olha essa aí. No espaço de 3 minutos. Duas só por causa que eu falei das cadeiras, não? Sei não, na volta eu conto também, ué. Bom, o que você falou, Marmita? Vlad, para você revelar quem é apresentador, e aí eu falo quem está protestando contra você. Sério? Claro. Tá bom. Uhum. Quem é apresentador? Quem está vendendo esta mansão de 5.265.000 reais é a apresentadora e personal trainer Solange Frazão. A Solange! Olha que lindo esse quadro que ela tem. E vocês trabalharam juntos? Não. Não? E como você foi no casamento dela? Ah, ficou. Nossa, penetra. Mas tem o rosto da Solange. Quando eu era mais novo, eu ia em tudo que não era chamado. Tinha a festa do seu Irineu, que era tintureiro na rua, festa dos marinheiros, eu ia. Tinha a festa, eu passava por baixo da lona do circo. Eu ia em festa que não me chamava, eu ia mesmo. Que lindo. Aí você não ia. Mas você não foi convidado pelo casamento? Nunca tinha visto Solange Frazão. Ela e Humberto Martins, fui na festa. Você foi no casamento dela? Você foi lá? Eu fui. Pelo amor de Deus. Ai, você. Gente, bicão é pouco, né? Ele foi sem ser convidado. Eu fui realmente sem ser convidado. Arrumei o terno e fui. Entrou? Meu Deus do céu. Gente, desculpa. Pessoal, né? Deixa pra lá. Celebrou em tudo quanto era festa. O Papis vai ficar com vergonha vai, de você. Vai. Eu passava por baixo da lona do circo, em festa de macumba, e tudo. Ô, Sônia, quem tá falando mal de mim aí? Olha aqui, reclamação que vem de Manaus, reclamação que vem de Nova Iguaçu, né? Então, o pessoal tá protestando mesmo com Vladimir Alves, a Cherry Lunier, nossa amiga de Manaus, a Lilian Pereira, que é de Nova Iguaçu, né? Estão sempre sintonizadas. O Vlad entrou no ar hoje sem dizer boa tarde, grupo. Meu Deus! Sem não dizer, falei? Não falei. Falei. Falou sim. Não falou. Falou. Então elas não se sintonizaram. Boa tarde, grupo! Boa tarde. Mas eu falei sim. Fala, boa tarde, Cherry. Boa tarde, Cherry. Boa tarde, Lívia. Lilian. Muito obrigado. Manda pra minha mãe também. Vocês estão falando aqui, ó. A Beatriz Alcântara falando. Boa tarde, concordo com você. As cadeiras são feias. Parece aqueles carrinhos de bate-bate do parque. Mas que horror! Que horror! Olha, vamos direto pro estúdio do Festival de Prêmios com Maurício e Alessandra. É com vocês. Boa tarde! Boa tarde pra você, Sônia, e os meninos aí também do estúdio. E você aí de casa, tá curtindo A Tarde é Sua? Qual foi a última vez que você conseguiu fazer uma viagem inesquecível, sem precisar economizar por vários meses? Se você nunca conseguiu experimentar essa sensação, se prepare,
porque chegou o seu momento. É isso mesmo, mas para aproveitar essa oportunidade, aliás, dessa grande oportunidade, você precisa assinar o Rede TV Plus e participar dos sorteios do Festival de Prêmios Realizando Sonhos. É, Realizando Sonhos. Todos os sábados, durante o Mega Senha, a gente sorteia uma viagem no valor de R$8.000 para você conhecer qualquer destino. Isso mesmo, você vai colocar o pé na estrada sem colocar a mão no bolso. E no domingo, você ainda pode levar um HB20 zerinho, zerinho durante o programa Encrenca. Ô, carrão, beleza, hein? Incrível, não é mesmo? E para garantir o presente de Natal dos seus filhos, que tal esse notebook, hein? A gente sorteia ele no programa da Sônia todas as segundas-feiras. E se na segunda você não ganhar, de terça a sexta tem no Alerta Nacional também o sorteio dessa máquina. É isso aí, hein? É, e falando nisso, olha só quem já se deu bem. Dá uma olhadinha. Eu sou assinante da RedeTV Plus e fui premiado. Eu quero agradecer a RedeTV Plus e toda a sua equipe pela criatividade. É, tá vendo? Mas tem que assinar o RedeTV Plus, hein? E tem prêmio especial no Natal e na virada, Escatena. É isso mesmo, Maurício. No dia 24 tem o sorteio dessa BMW 0km. E no dia 31 você pode ganhar uma viagem no valor de R$15.000. Para onde você quiser. Que tal uma segunda lua de mel, hein? É, beleza. Ó, e no final da promoção você ainda pode estacionar esse ícone aqui, é uma Mercedes, gente. É uma C180 que custa quase R$200.000. É um carrão, né? Já pensou? Vai perder essa chance? Assine agora mesmo o Rede TV Plus e deixe a sorte entrar na sua vida. Vai daí, minha querida Sônia. Beijo. Beijo. Tchau, meninos. Tchau, tchau, gente. Beijo. Beijo, Alessandra. Beijo, Maurício. Viu? Muito legal, realmente. Olha, nós vamos girar. Daqui a pouquinho tem Bafão de Felipe Campos. Ainda tem o Tá Sabendo com o Thiago Rocha. Bafão de Felipe, um cantor super famoso, perdeu o contrato milionário por causa da mulher, certo? Pois é, mas a assessoria já estava ligada no começo do programa, já falou para mim que ele não perdeu o contrato nenhum. Mas eu vou explicar o que, que é, porque exatamente perdeu. Sim. Tem treta. Fight. Bom, de volta aqui ao nosso programa, não é? Falar dos ciclos da vida. Ontem era um dia muito triste com a perda da Vanusa. A gente nem falou, não deu tempo. Mas hoje a gente faz questão de registrar o nascimento da Suzane, a filha da Júlia Pereira, apresentadora aqui na nossa RedeTV. Ei, Júlia! E do Amilcar Dalevo Neto, né? Os dois muito felizes. Olha, carinha, que bebezinha linda. Linda, ai, linda, ó, linda. Então já tá aí sendo a rainhazinha da família, né? Parabéns pra vovó Fá Morena. Exatamente, pro vovô Amilcar Carida Levo. Todo mundo parabéns, feliz, a beça, família linda, parabéns, né? Felicidades pra vocês. Parabéns mesmo. Como o Neto fala, ela é uma bonequinha, né? Verdade. É uma bonequinha mesmo. Gente, nós estamos indo embora. Ai, a gente se vê amanhã, se Deus quiser, 3h15 da tarde, com mais uma tarde é sua. Beijo, obrigada pelo carinho, pela companhia. Tchau, tchau.